Gostaram da última receita? Espero que vocês tenham gostado. Hoje eu estou com o Cláudio aqui mais uma vez, Cozinha do Cláudio lá no Facebook. Ele vai hoje mostrar pra gente como é que a gente vai fazer um pão de calabresa, que pelo que ele me falou é uma receita bem simples, que dá pra você fazer pra família toda, tá? A gente vai fazer um pão grande, né, Cláudio? Isso. E uma coisa interessante pra vocês fazerem, pra um café da manhã no domingo, né? Curtir aí com a família. Um lanche à noite. Um lanche à noite, né? Isso aí vai depender bastante só do apetite, tá bom? Vamos começar. Cláudio, sua vez. Então tá, aqui nós temos 2 colheres de sopa de açúcar, 75 gramas de fermento biológico fresco, tá? Nós vamos misturar esse açúcar com o fermento. Ele vem meio empelotadinho, né? Porque dá uma misturada. Fresco, né? Dá pra comprar em tablete também. Ele dá uma reação com o açúcar e vai derreter. Aproveitar para mandar um abraço pro Louro José. Louro José, hoje eu entendo o que você passa. Ana Maria Braga fazendo as receitas e você só olhando. De água morna, as 2 colheres de sopa de margarina, não é manteiga, não, é margarina. Isso. Os 2 ovos, e um pouco de sal. Já é o que eu entendo muito, né? Tá? A massa do pão é neutra, não é muito doce, não é muito salgada, não pode ter sal. Agora nós vamos colocar a farinha aqui até dar o ponto. Eu não vou colocar a quantidade de farinha exata na receita, porque depende do tamanho dos ovos. Então, vocês vão ver o ponto da massa na hora que tiver sovando. Eu coloquei 4 xícaras de farinha aqui. Aí vamos mexer agora. A gente vai colocando farinha até dar o ponto. Esse ponto aqui, vamos ver, vamos mexer bem, porque agora é que desmancha a margarina. Desgrudar muito da mão, ela tem que ficar no ponto, mas pegando um pouco. Quanto mais firme a massa ficar, quanto mais se desprender das mãos, mais duro, mais seco o pão vai ficar depois de assado. Lembrando também que quem quiser fazer esse pão para vender, não é uma receita muito cara, então talvez você possa também ganhar um dinheirinho, né? Agora vamos passar essa massa para a superfície. Beleza. Pode observar que a massa está pegando, ela não está grudando demais, mas ela está. Se ela estiver muito solta, o pão fica seco. Fica. Sempre dá uma rasgada assim, para sovar melhor. Farinha na mesa. Agora vamos abrir. Vamos
calabresa. Essa calabresa é aquela que a gente compra no supermercado? Calabresa tem um tipo, aí a marca que você... É o tipo da linguiça de calabresa, aí a marca tem diversas, aí vai do teu gosto. Deixa um espaço aqui, ó, pra ele colar, porque nós vamos enrolar daqui pra lá, tá? Tomate. Eu acho que sem sementes. Eu esqueci de perguntar, a calabresa foi quantas gramas, mais ou menos? Pode colocar duas, porque eu coloquei duas unidades, deve dar uns 350 gramas. Duas calabresas, é. Tomate, o quê? Uns dois tomates grandes? Dois tomates. Sem os caroços? Isso, sem a semente. Sem a semente. Um pouco de cebola, seu gosto, se não gostar de cebola também, não coloque. Mas eu acho que dá um... Podia ter pimentão? Ou não dá? Não, nada a ver com pimentão com calabresa. Não, porque eu conheço muito de cozinha, como vocês podem ver. Azeitona. Eu poderia colocar mussarela, se quiser. Em pedacinhos. O recheio fica a critério. Pode usar frango desfiado, calabresa, pode usar salame. Nós vamos enrolar isso aqui. Alcança aquela salinha, por favor. Vou fazer uns cortes para não... Mais ou menos uns 30 minutos. Bem, pessoal, passaram-se os 30 minutos, o pão já está pronto, eu estou aqui literalmente babando. Daqui a pouco a gente vai provar, o Cláudio vai cortar ele pra gente, e de antemão eu já digo, o aroma desse pão é sensacional. Você fazer um pão desse para um final de semana, para um lanche, para um café da manhã com família, tenho certeza que é nota 10 garantida, tá? Mais uma vez, muito obrigado para o Cláudio. Vamos acessar a página dele no Facebook, ou a Cozinha do Cláudio, tá? E muito obrigado. Se gostou do vídeo, dá um joinha aqui embaixo. Para aqueles que não viram, a gente fez um vídeo com o Cláudio fazendo uma banoffee pie maravilhosa, uma receita deliciosa. Tá? Dê uma olhada lá, a Ingrid vai colocar o link do vídeo aqui em algum lugar, tá? E é isso aí. Obrigado pra vocês. Tchau, tchau.